Olha lá, galera, ó. Ó o golfão. Um monstro. Só quem é old vai conhecer esse carro aqui, hein? Só quem é old no Need for Speed vai conhecer esse carro aqui, hein? Olha essa pintura, será que vocês conhecem? Mano, Need for Speed Most Wanted. Faz tempo. Aí galera, escuta o pipoco. Cê é louco, mano, tá fazendo pipoca aí, rapaz. Vai, golfão, acelera, hein? Ih, bicho tá murcho, ainda nem bate 200, ó. Tinha que correr mais. Aí galera, essa é a loja que eu queria, hein? Loja de carros, vamos bora dar uma olhadinha nos carros, hein? Aí galera, essa peça que eu quero, hein? BMW M3, hein? Já sabe o que nós vamos fazer com ela, né? Sei lá. Aí galera, ó a transformação. Bonito. Aí mano, a bicha tá roncando, ó, escuta. Mano, tá dando tiro essa porra, velho. Caraca, hein? Bora correr com ela, então. Vamos ver se ela tá bom mesmo. Bora. Bora! Nihu! Bora! Mete o nitro, vai! Olha lá, olha lá, os caras tá louco, ó. Toma cachaça! Bora, vambora, vambora, hein? Eita, M2 aqui, ó. Vaza! Aqui é M3, rapaz. É! Ih, rapaz, olha lá o cara voando, ó. Ixi, rapaz. Aqui, ó, nitro, vai! Enche o gogó de cachaça. Olha lá, bicha bonitona, hein? Caraca. Bora pegar o segundo lugar. Esse é meu, esse é meu. Nitro, vai. Ixi, olha lá, mano, ó. O muro me traçou aqui, rapaz. Me botou na bunda. Vai, vai, Mitre. Acelera, porra. Acelera, vai. No limite, Brasil. Vai, mano. Ah, para, mano. Olha lá, ó. Me freou o muro, rapaz. Impressionante, cara. Sai daqui, verdinho. Sai daqui, verdinho. Ó, o primeiro lugar. É a Lola. Ih, olha lá, tá maluco? Eu fumo mesmo, essa p***. Acelera, mano. Ó, o primeiro lugar. Nossa, voadaço. Ih, sou eu o primeiro lugar, ó. Passei. Vai, vai. Vai, mano. Vai. Sai, rapaz. Bora, primeirão. Vencer é vencer. Bora, mano. Vai. Vai da frente, hein? Golfão, hein? Tô falando! Pipoco, pipoco! Vai lá, mano, vai lá, vai lá, vai lá! Sai pra lá! Cheirou a parede, mano! Sai daqui! Pisa, golfão, pisa! Que bicho anda, hein? 250, olha lá, ó! Tudo isso? Ih, olha lá, ó! Bicho duro! Vaza! Sem nitrão, foi. Fica pra trás, hein? E olha lá, olha lá. Sai da frente, mano. Oh. Presta atenção. Vai, nitrão. Vai lá, vai lá, vai lá, vai lá. Foi. Ixi, olha lá. Esse cara é lerdo, hein, mano. Fica só atrapalhando aí. Pois é. Bora, vambora. Olha o otário aqui, ó. Vai pra lá. Ô, Nissan, Nissan. Tchau. Hoje não, hoje sim. Cadê a sexta marcha, golfão? Nunca nem vi. 500 metros, 500 metros. Sai daí, BMW. Bora, mano, acelera, hein. Como? Bora, M3, corre, hein. E tô a Lancer ali, ó. Ó a fubica velha na frente, ó. Uma merda. E tá, ó, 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 ó. Bora, mano. Eita, ei! Desgraçado. Tem um Subaru? Caraca, hein? Acelera, bora! Falou, Lancer. Passei! Bora pegar, mano. Bora pegar. Ó, a curvinha, a curvinha. Aí sim, hein? Olha lá, ó. Fubica velha rosa. Viadão. Você vai ver. Vai, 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 vai. Tá morrendo. O carro tá morrendo. Vai! Ah, não, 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 mano. Aí, ó, o guarda-reio, porra. Não vi. Tá aí. Vai pra lá. Olha lá, ó. Me devolveu, mano. Vaza, rosinha. Rosa feio, hein? Fica pra trás. Nitrão.
Isso aí. Esse rosinho tá me enchendo o saco, hein? Me deixa em paz. Olha aí, ó. Ih, a curva aqui. Ah, burro. Ih, passou lá, ó. Nitro, acelera, Jesus. Bora. E agora tem que buscar, hein? Nossa, é o primeiro no colocado. Não vai dar, não. A curvinha eu passo, na curva eu passo, hein? Ali, ó. Haha, mano, bora. Bichão mesmo, hein? Drifta, porra, vai. Sai daqui. Ó, que bicho chato, mano. Pega esse saco, esse cara, hein? Verdade. Vai pra lá, cheira o poste aí. E lá, ó, tá de novo aí atrás, mano. Pega essa curva, mano. Pega essa curva. Ó, ó. Segunda volta foi, última volta, partiu. Vai, Nitrão. Vai passar não, vai passar não, hein. Tô fechando as curvas aqui. Pera, cadê o Nitro, cadê o Nitro? Xixeu, vai. Aqui tem coragem, ó. Eu sou bem macho. Ah, graminha, hein. Vai, pega esse 5, mano. Rapaz, é Audi, mano. É Audi, não pega. Ixi, Maria, 91%, 92%. Vai dar não, hein. Cadê o Nitro? Cadê o Nitro? Vai, Nitro! Cadê o Nitro, meu Deus? Não tem Nitro. Agora, ah, mano, agora que tem o Nitro, cara. Não, velho, ali, ó. É. Golfão agora, mano, hein. Golfão, hein. Ó, aquele rosa danado de novo, ó. Tô de saco cheio disso aqui. Golfão aqui acelera, rapaz. Olha, ó, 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 murcho. Já cheira minha traseira aí, rapaz. Eita, lá, ó, curva. Ah, a curva me trollou aqui. Ah, lá, ó, mano. Olha lá, olha lá, olha lá, lá. BMW. Nossa, meu Deus do céu. É meu é golfão aqui, rapaz. Golfão. Tá bom. Ah, o bicho anda. Sai daí, ó. Dando pau na BMW, ó. Caralho. Sai daí. Vai cheirar minha bunda aí, rapaz. Sai daí, ó, ó. Sai daí, BMW. Ó, o golfão, mano. Humildade, ó. Vai cheirar. Aí, ó. É isso aí, vai pra lá. Ih! A danada vai bater nos guarda-reio aí, ó. Olha lá, olha lá, o golfão vira. Ui, ui, ui. Sai, BMW. Ui, ó. A danada, ó, escapou. Não. Aí, BMW burrona, hein? Bate aí, vaza. Aí, ó, dando pau na BMW, hein? Que humildade, rapaz. Olha lá, última volta, hein? Será que eu consigo chegar em primeiro? Não. Olha lá, a BM, ó. Pai, vou chegar na frente dela ainda, ó. Pai, golfão, hein? Eita, rapaz. Quer golfão, segura. Aí, galera, ficando por aqui, ó. Trouxe aqui mais uma vez, a gente faz speed hit. Jogão, mano, jogão, olha o corvetão. Vou ficando por aí. Então é nóis, galera. Valeu. Fui.